só de letras vive a 11ª Bienal do Livro. Quem veio ao Rio Centro pode fazer também uma viagem pelo mundo do analfabetismo. Lá dentro, escuridão e desinformação. Apenas um pouco do dia a dia do analfabeto. Não é estranho que num país que a Bienal faça tanto sucesso, num país onde muitos municípios sequer têm biblioteca, quer dizer, não há esse programa, talvez esse incentivo à leitura, ou mesmo até o problema do analfabetismo no Brasil? Em certo sentido, sim. É prova da má distribuição. Nós temos gente como nós, que viemos aqui, temos uma das maiores bienais do mundo inteiro, e ao mesmo tempo temos 20 milhões de analfabetos. Mas, felizmente, temos bienal. Felizmente, temos uma produção editorial grande. Mas qual seria o papel da bienal numa sociedade como a nossa, com esses problemas educacionais? Primeiro, servir a gente. Nós também somos brasileiros. Não são só os analfabetos que são brasileiros. Segundo, criar a partir daqui o gosto pela leitura. E se os editores se mobilizam com apoio político para uma grande campanha de alfabetização, se começam a produzir também livros mais baratos, mais simples, voltados para o público dos recém-alfabetizados, eles prestariam um grande serviço e terminariam vendendo mais livros daqui a alguns anos. Nesse sentido, o que, é que o governo pode fazer, talvez com parceria com essas editoras? Estamos fazendo aqui mesmo na Bienal, estamos lançando 3 livros, junto com a LPIM, uma editora do Rio Grande do Sul, 3 livros reescritos, de maneira a servirem ao público recém-alfabetizado. São livros escritos com um número menor de palavras, de vocábulos, em tamanho mais curto. A última ameaça à sobrevivência do livro, como conhecemos, vem da internet. Hoje já é possível ler obras inteiras na tela do computador. Mas editores e livreiros acreditam que esta ferramenta não chega a assustar. A internet está fazendo as pessoas terem mais acesso a eles, mais acesso à escrita. O e-mail está fazendo as pessoas escreverem de novo, né? Ao contrário do que aconteceu com o telefone, né? Uma série de coisas assim. Então, eu acho que o livro não vai acabar. Eu acho até que há uma grande possibilidade da internet ajudar o livro. Não se inventou nenhum produto mais inteligente até hoje do que o livro. Daquele formato, aquelas páginas impresso, ainda você não tem nada melhor do que o livro. Quer dizer, ele, desde que foi inventado, né, por Gutenberg, a página impressa, nada. Você vê que a evolução do livro foi muito pouca, né, quer dizer, não tem, como produto. Quer dizer, ele continua exatamente igual. E é difícil você substituir por algum outro. Quer dizer, não vai você falar exatamente, vamos falar sobre o computador, de mão, manual, quer dizer, uma coisa pequena e tal. Vai ser muito difícil. O livro é ainda um objeto muito importante para toda a humanidade. Quer dizer, a gente tem que pensar que a gente tem que resgatar os analfabetos, a gente tem que pensar que temos 20 milhões de analfabetos no Brasil, que a gente vai ter que pensar em resgatar a cidadania dessas pessoas. Temos que transformar essa sociedade. Quer dizer, a gente tem que pensar no aspecto mais amplo do Brasil. Quer dizer, e o livro está inserido nesse momento de transformação, nesse movimento de transformação. Quer dizer, a gente só pode pensar em resgatar a cidadania de uma pessoa que não sabe ler através da palavra escrita e através do livro. Quer dizer, é muito importante a gente pensar, e já que nós estamos falando num programa que atinge tantas pessoas, que atinge tantos estudantes, tantos professores, o quanto é importante cada um pensar que pode alfabetizar uma pessoa. Na Bienal deste ano, os colégios tiveram acesso gratuito. Verdadeiras hordas de novíssimos leitores atacaram prateleiras sortidas de atrações para o público mirim, que foi dos mais entusiasmados. O que você mais gosta na Bienal? Ah, não sei, assim, um lugar onde eu posso comprar os livros com mais facilidade, mais barato. E você costuma ler normalmente? Costumo. O que é que você costuma ler? Ah, história em quadrinho. E livro? Também. Que tipo de livro? De aventura, comédia, assim. Tem algum livro assim que você tenha lido que tenha te marcado? Eu li histórias de Shakespeare. Eu gosto mais de livros sem figuras, porque aí dá pra imaginar mais. E você já tinha lido algum livro do Ziraldo?
Agostinho, do Menino Maluquinho, já tinha lido. Li muito gibi dele. Você se identificou com o Menino Maluquinho? Quando li o Menino Maluquinho, aquele início eu achei muito criativo, que ele era muito rápido, assim, essas coisas. Qual o segredo para escrever para criança? Segredo não, é, sei lá. Não adianta você contar o segredo, porque você conta para o outro não vai escrever o segredo. Não tem segredo, é gostar, eu gosto. Dá muito trabalho, eu gosto de coisas que dão trabalho. É um prazer ficar trabalhando em cima de um livro, é muito bom. Se eu pudesse, eu vou ficar mais tempo em cima, mas eu estou sempre trabalhando com pressa. Você acha que a receptividade da criança ou do adulto em relação ao livro é a mesma? Não, claro que não. A criança é muito mais cúmplice do que o adulto. É bom escrever para a criança. Eu mato os outros autores de inveja. A alegria da criançada na descoberta do mundo maravilhoso dos livros fortalece a crença de que estes objetos são mesmo mágicos. E que o amor à leitura é um prazer insubstituível para corações e mentes. Estudar é muito importante, mas ler é muito mais importante que estudar. O livro é o maior amigo do homem.